السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir, nós paramos no versículo 35, aliás, 34. Hoje vamos retomar a partir do versículo 35. E neste versículo, que é uma continuidade dos versículos anteriores, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in kana kabura 'alayka 'iraduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sullaman fis sama' fata'tiyahum bi aya. Walau syaa Allah la jama'ahum 'ala al-huda. Fala takunanna minal jahilin. Este é o versículo 35. Eu dizia que este versículo está ligado aos versículos anteriores, que aparecem como uma consolação ao Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam por causa daquilo que ele enfrentava com o seu povo, com os incrédulos de Quraysh. Desmentiam o Nabi alaihi salatu wasalam, não aceitavam a mensagem, e tudo isto constituía uma preocupação para o Nabi alaihi salatu wasalam. E é neste contexto que Allah subhanahu wa ta'ala diz ao seu Nabi: Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati Allahi yajhadun. Nós sabemos que aquilo que eles dizem deixa-te triste, isso provoca tristeza em ti, mas saiba que eles não te desmentem a ti, mas os injustos simplesmente rejeitam os versículos e as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. E depois, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala explica ao seu mensageiro que isso que estás a enfrentar é a natureza deste caminho. Antes de ti, muitos outros mensageiros também passaram por isso mesmo. Foram desmentidos, outros foram mortos, outros foram maltratados. Portanto, estes são os percalços deste caminho. São as dificuldades deste caminho. E quando Allah subhanahu wa ta'ala diz isto ao seu Nabi, automaticamente está a dizer a nós também que este caminho não é fácil. Agora, o Nabi alaihi salatu wassalam ficava muito preocupado quando as pessoas não aceitavam a mensagem. E isso acontece até os dias de hoje, quando nós encontramos uma espécie de repulsa que as pessoas têm em relação a este din. Às vezes encontramos isso até dentro das nossas famílias. Olha, estamos a caminhar agora para o final do ano, a época de Natal, a época das festas, não é? Há aquela coisa, passagem do ano novo, onde as pessoas não dormem, partem garrafas, barulho por todo lado, paixões que ameaçam a tranquilidade das pessoas, não é? Ameaçam até a própria segurança das pessoas, não é? De um lado para o outro. Nesta época, quando você fala de que, olha, isto não faz parte do din, nós, muçulmanos, não podemos participar nestas coisas, as pessoas até fazem troça de ti, olham para ti como uma espécie de um palhaço. Alguém que está a falar, que está a delirar. Como é que você sozinho quer mudar o rumo das coisas? Todo mundo está a festejar, menos você que não está a festejar. E depois quer nos dizer que isso não é din. As pessoas troçam de ti. Portanto, estes são os percalços deste caminho. São as dificuldades. É verdade que nós não vamos deixar de elucidar as pessoas só porque as pessoas não acreditam, mesmo dentro das nossas casas. Vamos continuar. Então, é nesse contexto que o Nabi alaihi salatu wassalam sofria muito por causa disso. Então, e porque uma das piores coisas que os descrentes faziam era de proporem ao Nabi alaihi salatu wassalam a realização de milagres.
Ele, se tu és mensageiro, então faça isto. Se tu és mensageiro, faça aquilo. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi, وَإِنْ كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ. Se a rejeição deles para ti é algo maior que te pesa o coração e que não consegues suportar, فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَنْ تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ. Se puderes encontrar, não é? Se puderes encontrar algum subterfúgio na terra, não é? Algum subterfúgio na terra, ou sullaman fi samá, ou uma escada para o céu, fata'tiyahum bi'aya, para que lhes possas trazer o milagre que eles estão a pedir, então o que faças? Allah está a dizer ao Nabi, se a rejeição deles deixa-te tão preocupado, então, já que eles estão a pedir um milagre, se conseguires subir para o céu ou mergulhar para as profundezas da terra para lhes trazeres esse tal milagre, que faças? Mas saiba, ó Muhammad, que esta é a natureza deste caminho. Muitos outros mensageiros também foram desmentidos. Então, tu tens que ter também a paciência. Agora, aqui colocamos uma pergunta, estimados irmãos. Quando eles pediram milagre, quando eles exigiram que o Nabi alayhi salatu wassalam operasse um milagre para eles acreditarem, mas Allah não cedeu, não deu esse milagre. Vocês sabem que não é o profeta que opera os milagres, é Allah que, através do profeta, opera esses milagres. Portanto, o profeta não tem nada a ver com o milagre. O profeta só transmite. Agora, quem opera milagres é Allah. Agora, por que que Allah não lhes mostrou um milagre? Não era simples assim? Se eles estão a pedir um milagre, e mediante esse milagre eles vão aceitar o imã. Não era fácil trazer um milagre para as pessoas crentes? Mas Allah não lhes deu esse milagre. Preferiu deixar-lhes assim mesmo. Sabem porquê, estimados irmãos? A resposta vem na parte final do versículo. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى. Se Allah quisesse, tê-los-ia congregado todos na orientação. Ninguém nascia como kafir. Se Allah quisesse, teria feito com que todos os seres humanos fossem como os anjos, que não conhecem desobediência, que não conhecem descrença. Todos estariam na linha reta. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى. Mas Allah não fez. E porque Allah não fez com que todos os seres humanos estivessem na linha certa do imã, então não, também não aceitou trazer milagres para eles acreditarem. No final do versículo, Allah diz ao Nabi alayhi salatu wassalam, fala takunanna min al-jahilin. Portanto, não sejas entre os ignorantes. O que é que isto tem a ver, estimados irmãos? Nós ainda vamos buscar outras peças para percebermos muito bem este versículo. Os incrédulos estão a pedir um milagre. E dizem que, olha, se você nos trazer um milagre, nós vamos aceitar o imã. Mas Allah diz que ao Nabi que não, eles não vão ver nenhum milagre. Porque se Allah tivesse, se Allah quisesse, teria congregado eles todos. Teria feito com que eles todos seguissem a linha do imã. Mas Allah não fez. Então, ya Muhammad, não sejas entre os ignorantes. Estimados irmãos, este din e este Coran veio numa altura em que a humanidade atingiu a maturidade. Os povos anteriores, que ainda viviam a infantilidade, isto é, não tinham atingido a maturidade, eles precisavam de milagres. É por isso que eles todos acreditavam mediante o milagre.
Vejam que o povo de Israel, para aceitar o Taurat, foi preciso Allah levantar a montanha por cima deles. Tanto que até alguns mufassirun, como é o caso do Imam Ibn Kathir, dizem que quando eles foram orientados a fazerem sijda em agradecimento, alguns deles até faziam sijda colocando a bochecha no chão em vez da testa, porque estava preocupado a olhar se a montanha não ia cair por cima dele. Eles acreditavam assim. Agora, depois que a humanidade atingiu esta maturidade, já não precisou de milagres. Por quê? Porque Allah enviou um livro que apela à nossa consciência. É um livro. E porque um milagre é algo que é testemunhado com um certo número de pessoas. Quer dizer, no tempo de Nabi Musa, nem todos viram a sua bengala transformar-se em cobra. Só as pessoas que estiveram presentes naquele momento é que viram. Portanto, foi um milagre que ocorreu num certo tempo só. E as pessoas que estiveram presentes é que viram. Os outros que vieram atrás não viram. Nabi Isa alayhi salam ressuscitou mortos. Mas será que todos os cristãos viram isso? Não viram. Assim podemos também dizer o mesmo aconteceu com os outros profetas. Agora, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, quando chegou, Allah deu-lhe um milagre que acompanha os tempos todos. É o Coran. Hoje, o muçulmano é o único crente na face da terra que consegue mostrar fisicamente o milagre do Nabi alayhi salatu wassalam. É o Coran. Porque os outros profetas tinham, o seu livro era uma coisa e o milagre, o seu sinal, o seu milagre era outra coisa. Nabi Musa tinha Taurat. Taurat não era milagre. Mas a sua bengala que era milagre, quando se transformava em cobra. A sua mão, quando ele introduzia na sua roupa, depois tirava toda ela a brilhar, era milagre. Mas o Taurat era outra coisa. Nabi Isa também, o Injil que ele trouxe, o livro de orientação era uma coisa, e o seu milagre de ressuscitar os mortos por aí em diante era outra coisa. Mas o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, quer dizer, ele quando chegou, Allah concedeu-lhe os dois tipos de milagres: milagres físicos e milagre intelectual, que é o Quran. É o maior milagre do Nabi alayhi salatu wassalam, o Quran. Então, hoje cabe a nós também apresentarmos ao mundo esse grande milagre, que é o Coran. Portanto, o Coran, o Karim, apela à mente. Agora, se a pessoa não aceita, não é por falta de sinais. Se a pessoa não aceita o imã, não é por falta de sinais, não é por falta de milagres. É porque Allah, quando nos criou, deu-nos instrumentos receptores da mensagem. É a audição, é a visão, é a capacidade racional. Allah deu-nos isso. Agora, se estes instrumentos estão danificados, já não conseguem receber, não conseguem captar, então o problema não está na mensagem que já foi emitida. O problema está no aparelho receptor. Quer dizer, se a linha da televisão da TVM está em dia, não há problemas. Entretanto, você está em casa, não consegue sintonizar, então o problema é do seu televisor, não é da TVM. A mesma coisa acontece aqui. Se você hoje não consegue captar a mensagem de Allah, não é porque Allah não emitiu essa mensagem, não é porque o profeta não divulgou. Divulgou. Então, os seus aparelhos, os seus instrumentos de receptores é que estão danificados. Então, quando os instrumentos de receptores estão danificados, por mais que você opere milagre, não vai acreditar. Vai chamar isso de feitiço. O outro ponto é que Allah subhanahu wa ta'ala, no passado, quando mandava estes sinais também funcionavam como um aviso. É que se o povo que pediu o milagre não aceitasse depois de ter visto o milagre, Allah imediatamente aniquilava esses povos. Agora, por compaixão a este povo, Allah não mandou o milagre, porque sabia que o Quraysh havia de rejeitar. E ao rejeitar,
a lei universal que Allah criou deveria logo entrar em ação e aniquilar todo o povo de Quraysh. Então, por causa disso, Allah não apresentou nenhum milagre para dar chance a eles para ver se poderiam ainda refletir sobre a sua posição em relação a esta mensagem. É neste contexto que Allah diz: "Fala takunanna min al-jahilin", e não sejas entre os ignorantes. Não sejas entre os ignorantes. Ignorantes como? Aqueles que ignoram esta realidade. Aqueles que ignoram esta realidade. De que o milagre serve também de aviso. Se Allah trazer o milagre e as pessoas não aceitarem, Allah imediatamente vai aniquilar. Então, porque Allah não quer aniquilar, quer dar chance às pessoas, então não traz o milagre. E que o milagre também não faz sentido para pessoas que têm os aparelhos de receptores danificados. Não serve para nada. Estimados irmãos, nós quando éramos crianças, os nossos pais como é que nos convenciam para tomarmos banho, para escovarmos os dentes? Não era com repousado? Dizia: filho, se você tomar banho, papá vai te dar doce. Você não corria imediatamente a ir tomar banho? Porque a sua mente combinava com este tipo de solução, doce. O pai não podia sentar com o filho naquela idade e dizer: olha, filho, tomar banho é bom em termos de saúde, a Organização Mundial da Saúde diz isto assim, assim. Ele sabe que o filho não vai entender, porque ainda é criança. Então, naquela idade, o que é que funciona mais? É o aliciamento. Se você for à escola, o pai vai te comprar bicicleta. Você todos os dias vai correr para a escola. E era para o teu bem. Mas quando você atinge já a maturidade, naturalmente que o teu pai não vai te aliciar dessa maneira. Agora que somos adultos, não há de vir o nosso pai, o nosso avô dizer: olha, filho, se você for trabalhar amanhã, o pai vai te dar doce. Sabe que isso já não funciona. Ele até sente vergonha assim: mas pai, com esta idade ainda quero me enganar assim? Nós tínhamos um hábito, não sei como é que era, para a circuncisão. Nós, em Macua, diziam que, olha, você vai comer mel. Comer mel. Era a circuncisão. Então nós até gingávamos. Quando chegasse aquela altura e vamos, dizia que, olha, vamos levar nossas garrafas e a todos aqueles que um dia pedi pão não me deram, também não vou lhes dar mel. Depois, mais tarde, descobrimos o que era a circuncisão. Não tinha nada a ver com mel. Então, é assim que naquela altura as pessoas acreditavam mediante os milagres. Agora que atingimos a maturidade, Allah já quer dizer, Allah quer dialogar conosco como adultos, não como crianças, que aceitam porque viram o milagre, aceitam porque o Coran apela à nossa consciência. Então, é nesse contexto que Allah diz: "Fala takunanna min al-jahilin". Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un". Innama yastajibu alladhina yasma'un. Na verdade, só respondem aqueles que ouvem. Aceitam aqueles que ouvem. Quer dizer, quando tu recitas o Coran, aqueles que têm os instrumentos de receptores vivos e em bom funcionamento, raciocinam, veem bem as coisas, ouvem, esses é que vão ouvir e aceitar. Agora, o al-mauta, mas os mortos, yab'athuhumullahu, Allah os ressuscitará. Os mortos aqui referidos, estimados irmãos, não são mortos que já estão no cabre. Não. São cadáveres ambulantes. Sabe o que é cadáver ambulante? Cadáver ambulante é uma pessoa que está viva fisicamente, mas intelectualmente está morto. Isto é perigoso. Isto é perigoso. Porque este cadáver ambulante, ele pode ver sinal de Allah, não vê? Tem olhos, mas não vê. Tem audição, mas não ouve.
tem a capacidade racional, mas não raciocina. Tudo para ele é brincadeira. Tudo para ele é brincadeira. Então, estes é que são mortos. Esses, Allah subhanahu wa ta'ala, se notar que dentro deles há ainda um elemento, ou pelo menos alguma centelha de imã, então ele logo os ressuscita, passam a ouvir. Thumma ilayhi yurja'un. Mas tanto aqueles que estão vivos como aqueles que estão mortos, todos nós retornaremos a Allah subhanahu wa ta'ala. Reparem, estimados irmãos, a palavra maut no Quran al-Karim tem dois sentidos. Existe maut, que é morte física, esta que conhecemos, alguém estava vivo, depois morreu. Mas também o Quran usa a palavra maut para aquelas pessoas que, tendo os instrumentos receptores, não fazem bom uso disso. Não fazem bom uso disso. E é neste contexto que o Quran al-Karim proíbe bebidas alcoólicas, porque alteram a mente. A mente é feita para você pensar, não é? É para você pensar, para meditar, para refletir. Agora, as bebidas alcoólicas vêm neutralizar essa capacidade racional. E o Islam o proíbe. Então, a pessoa tem que pensar. Mas há outros que não pensam. Tem aquela capacidade, sim, tem a mente, tem a memória, mas não pensa, não raciocina. E ele acha que isso é bom. Diz que não quer nada que lhe obrigue a pensar. Então, a chegar no dia de Qiyamah, vai dizer: ya Allah, aquela memória que me deste, dunya, estou aqui a devolver em folha, nunca usei. E ele acha isto altruísmo. وقالوا então eles dizem لولا نزل عليه آية من ربه, por que que ele não recebe um sinal e um milagre por parte do seu Senhor? Se ele é profeta, por que que não recebe um sinal, isto é, por que que não opera um milagre? قل diz إن الله قادر على أن ينزل آية, Allah tem poder suficiente para operar esse milagre que vocês estão a propor. Mas a maioria deles não sabe, ignoram que esse milagre também traz consigo uma advertência. Traz consigo uma advertência. Advertência de que modo? É que se eles não aceitarem, Allah irá os aniquilar por terem rejeitado esse milagre. Porque um profeta não é um mágico que vai a um circo aí andar a fazer rir as pessoas ou a fazer coisas só para entreter as pessoas, não. Aqui há objetivos, né? Há objetivos. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ. Então, se eles querem ver milagre, Allah subhanahu wa ta'ala leva-lhes para as páginas da própria natureza, que olha para a natureza à sua volta. Aí vão encontrar muitos sinais. Não precisam que vejam um milagre que vem do céu, não é? Não, há muitos sinais à nossa volta e são verdadeiros milagres. Allah diz: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ, não há nenhuma criatura na face da terra, que se move na terra, nenhuma criatura, animais, insectos, não há nada que se move na terra, wala ta'iri yatiru bi janahihi, ou até aves que sobrevoam o espaço, não há nenhuma coisa destas sem que constitua um povo, uma nação como vós. Nós, seres humanos, estamos divididos de quê? Em povos e nações. Quando olhamos para a natureza à nossa volta, olhamos para os animais no mato, pensamos que estão dispersos. Não, eles também vivem assim, divididos em povos, em tribos, em nações. Assim como os seres humanos. É por isso que você encontra grupo de leões, não se misturam com tigres, lobos, não se misturam com hienas,
há estas divisões. E veja só, os que não conhecem Allah dizem que a natureza fez assim, mas nós afirmamos que Allah criou assim, e Ele está aqui a nos dizer. Nós talvez nunca pensamos, nunca paramos para refletir nisto que o Corão está a nos dizer. Sabe, estimados irmãos, o meu espanto é que o Corão dá-nos muitas indicações para várias ciências e nós muçulmanos não investimos para explorarmos essas ciências. O mundo animal. Allah fala-nos de plantas. Até agora, dificilmente vais encontrar um muçulmano especializado na botânica. Allah está a nos falar aqui de animais. Fala-nos de montanhas. Quantos geólogos nós temos? Não estamos a investir para isso. Todo mundo investe em quê? Em abrir madraça para fazer hifz. É muito bom as pessoas memorizarem o Corão. É muito bom memorizar o Corão. Mas o Corão está a chamar a nossa atenção. Aqui, por exemplo, está a dizer: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ. Eu admiro às vezes aqueles homens, para quem acompanha National Geographic, são pessoas, às vezes são doutores, que se especializaram na biologia, na botânica, por aí em diante, deixam o conforto dos seus palácios lá no Ocidente, não é? Vão viver lá no mato a estudar, às vezes levam anos a estudar aqueles animais. Começam a acompanhar a vida do animal desde que nasce até a morte. Fazem coisas incríveis. Saem de lá, vêm para o nosso Parque Nacional de Gorongosa. Numa altura em que nós queremos fazer turismo nos países deles, eles vêm fazer turismo aqui no nosso Parque Nacional de Gorongosa. Quantos moçambicanos vão passar férias lá? Olha, eu quero ir lá ver os animais, pelo menos. Não, ninguém quer. Todo mundo agora, no final do ano, quer praia só. Beber, mergulhar e morrer. Só. E depois vem nos dar aqui campanhas de doação de sangue, porque nesta altura há muitos acidentes e os hospitais ficam sem estoque de sangue. Naturalmente que eu não vou dar meu sangue para bêbados. Há causas, sim, que nós podemos dar sangue. Agora, dar sangue para quem? Não estou a desmotivar, mas também é preciso também refletirmos. Quer dizer, o meu sangue não é tão banal para qualquer um, porque foi beber, fez acidente, tem que usufruir. Não. Então, nós, os muçulmanos, deveríamos ser os pioneiros nessas ciências. Deveríamos fazer estas saídas. Até as nossas madraças alguma vez levaram as crianças para... Olha, as crianças da nossa madraça, vamos fazer uma viagem, por exemplo, para o Parque Nacional da Gorongosa, para as crianças poderem ver, dizer que, olha, a madraça tal está a fazer este tipo de trabalho. Criar condições para isso. Temos empresários, podem patrocinar isso. Que tal? Quer dizer, não era bom isso. Mas as nossas crianças e as madraças nunca foram. Né? Bem, Parque Nacional da Gorongosa é longe. Aqui no museu, aqui na Baixa. Aqui. Não, nunca foram. Tem este museu aqui bem perto de nós. É difícil você encontrar lá crianças muçulmanas ou até muçulmanos que vão lá para, pelo menos, estudar aqueles animais mumificados. Não vão. Sabem por quê? Porque é desperdício de tempo. É desperdício. Então, não tem tempo porque está preocupado, tem que assistir um jogo, está ali no tablet e tudo. Mas o Corão está a nos dizer: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ. Esses animais à vossa volta são povos como vocês. E aí colocamos um ponto de interrogação. Mas como é, quer dizer, esses animais como é que vivem assim, povos, essas divisões todas? Eu precisava conhecer. Já que nós não fizemos, os outros fizeram, facilitaram-nos. Mesmo assim não assistimos. É por isso mesmo em casa, quando você põe aquele canal National Geographic, até as pessoas de casa dizem: olha, mas o que é isso? Tira lá isso, está a dar jogo aí agora, põe lá RTP aí. Ele não vê vantagem naquilo. Quer dizer, nem lá vai pesquisar,
nem mesmo para assistir depois de alguém ter feito para ele, também não tem tempo para assistir. Eu acho que muitos dos programas que passam naquele canal, National Geographic, deveriam ser matéria de Tawhid para as nossas crianças. Primeiro ir assistir ali, depois vir estudar Tawhid. Seria mais um novo desafio, não é? As nossas mesquitas deveriam criar essas condições de terem projetores, estes programas também, para as crianças fazer parte do currículo das nossas madraças. Vão ver o desenvolvimento das crianças. É por isso que os outros lá, quando trazem suas crianças, aparecem com toda aquela pujança. Você vê, tem 10 anos, tem 9 anos. As nossas crianças, quando você leva já bom, não vou dizer criança, os nossos adolescentes, 16, 17, 18 anos, põe-lhe a falar, fica já sem jeito, porque não teve esse ambiente. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz, مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ. Este versículo tem duas formas de interpretar. مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ significa que nós não deixamos nada fora do livro. Este Coran traz tudo o que o ser humano precisa. Alguns mufassirun dizem que não. Aqui, al-kitab aqui não é o Coran, mas é o lawhul mahfuz, o primeiro registro de onde foi extraído o Coran. Allah registrou lá tudo. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Mas depois todos eles serão ressuscitados e conduzidos para o seu Senhor. وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Agora, aqueles que desmentiram, quanto aqueles que desmentiram os nossos versículos e os nossos sinais e rejeitaram, سُمٌ وَبُكْمٌ فِي الظُّلُمَاتِ. Eles são surdos, e mudos e mergulhados nas trevas. Voltamos para estes cientistas que vão estudar os animais, estudam a natureza toda. Mesmo assim conseguem viver o tempo todo como ateus. Como é possível? Ele estuda, é um grande cientista. Vai estudar o mundo animal, vai estudar o mundo vegetal. Mas mesmo assim não consegue ver os sinais de Allah. Ele vive como um ateu. Por quê? A razão é esta. Porque os aparelhos receptores que Allah lhe deu para captarem a orientação divina não funcionaram. Então eles logo estão na escuridão, estão nas trevas. Portanto, estimados irmãos, o que o Coran quer nos dizer aqui é que a ciência por si só não basta. A ciência é importante, mas você precisa da luz divina também. É por isso que é natural encontrarmos muitos intelectuais, pessoas com PhDs em várias áreas do saber, mas mesmo assim não conseguem perceber a orientação divina. Isto porque estão nas trevas. Mayesha illahu yudlilhu. Aquele a quem Allah quiser, então desvia-lhe do caminho. Wa mayesha yaj'alhu ala siratim mustaqim. E a quem Allah quiser também, conduz-lhe para a senda reta. Estimados irmãos, neste versículo aqui, Allah diz de forma clara que Allah desvia quem Ele quer e orienta quem lhe apraz. E muitas vezes nós pensamos que a questão de ser orientado ou desorientado é uma coisa que acontece de forma aleatória. E ainda hoje, no khutbah de Jumá, explicamos este ponto. É por isso que as pessoas vêm e dizem assim, olha, inshallah, que Allah nos dê hidayat, que Allah nos dê hidayat. Peça Allah para me dar hidayat. Hidayat é o que é? É orientação. Ele está à espera que Allah mande Jibril especificamente para ele e carregar-lhe e dizer, olha, o caminho da verdade é este. Siga. Então, Jibril continuar a segurar-lhe até chegar no Jannat. É assim que ele percebe o hidayat de Allah. Não sabe que Allah já orientou a todos nós. Porque o hidayat
no Sharia tem dois sentidos. Existe Hidayat como simples orientação, como simples indicação. O caminho do bem é este. O caminho do mal é este. Esta é uma indicação. E Allah deu a todos nós. Por isso mesmo o ser humano é dotado de capacidade de discernimento. Ele consegue perceber que isto é mau, isto é bom. Agora, o segundo tipo de Hidayat, Allah dá apenas àqueles que se esforçam, àqueles que mostram vontade de serem guiados. A esses Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. E aqueles que se esforçaram por nossa causa, nós os conduziremos para o caminho da verdade. No mesmo Coran, Allah diz: وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Pela alma e por aquele que criou a alma. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Prosperará aquele que purificar a sua alma. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Mas destruir-se-á aquele que deixar, aquele que danificar a sua alma. Isto tudo quer nos dizer o quê? É que se você se esforça para seguir o caminho do bem, Allah vai te ajudar. É o segundo Hidayat. Hidayat é tawfiq. Isto é sucesso. Allah vai te dar sucesso. Mas se você não se esforça, só sentas em casa só, não fazes salat, não praticas boas ações, não te preocupas em aprender, só ficas sentado só, Allah também vai te deixar a si mesmo. Então, a vontade de Allah está ligada também com o esforço do ser humano. O ser humano depende da direção que vai tomar. Se seguir a direção do bem e da orientação, Allah vai lhe facilitar. Se se direcionar para o caminho do mal, Allah também vai lhe facilitar o mal. É por isso que as pessoas que escolhem o mal sempre sentem-se sufocadas com o bem. Há pessoas que, de tanto habituarem a beber, quando você lhes dá água, ele sente que está a afogar-se. Porque não é aquilo que ele habituou. Mas eu, quando ingere bebidas alcoólicas, ele diz que agora estou a viver. Isto sim. Até em enfermeiros. Nós tínhamos um enfermeiro. Quando alguém fosse para o hospital e o médico receitasse uma injeção, se fosse com esse médico, você tinha que primeiro ver se bebeu ou não. Se dissessem que, olha, não, ele hoje não bebeu toda a manhã, então era bom voltar para casa, porque ia te dar muito mal essa injeção. Não aplicava bem. Ele só conseguia aplicar bem a injeção quando estivesse bêbado. Quando bebia, não falhava. Agora, sem beber, às vezes até falhava a seringa. Estão a ver até que ponto as pessoas podem chegar? Então, a vontade de Allah depende também do esforço do próprio ser humano. Você é uma pessoa que vem à mesquita, queres aprender, mostras essa preocupação. O mais estranho é que as pessoas, nas coisas mundanas, preocupam-se. Mas nas coisas do din, quer sentar em casa e tudo cair do céu. As pessoas no din, se você disser a alguém que, olha, você não precisa ir trabalhar. Trabalhar para quê? Se o teu risco é de vir, vai dizer que não. Eu sentado não vou comer. Tenho que ir trabalhar. Diz que não, não estuda. Senta em casa. Você amanhã vai acordar já um diplomata. Ele não acredita. É por isso que as pessoas saem do serviço, depois vão à faculdade, saem de lá às 22 para chegar meia-noite em casa, para dia seguinte, 7:30, estar no serviço. Você pergunta, mas tanto sofrimento para quê? Ele vai te dizer que não, se eu não fizer isso, não vou conseguir. Não vou conseguir ter emprego, não vou conseguir construir o meu futuro. Então tenho que trabalhar, a vida é assim. Agora, no din, por que que não aplicamos a mesma lógica? Olha, eu para conseguir o Jannat, para conseguir o perdão de Allah, tenho que seguir este caminho. Tenho que fazer salat, tenho que pagar zakat, tenho que sempre andar nas orientações de Allah, preocupar-me com o halal e o haram. Por que as pessoas não pensam assim? No din não, ele quer sentado. Faz lá salat, não, inshallah, Allah ainda não me iluminou.
No dia que ele me iluminar, vocês vão de ver, eu vou fazer. Mas esse Jannat não se consegue assim, estimados irmãos. Então é por essa razão que Allah SWT diz: Man yasha illahu yudlilhu. Aquele a quem Allah quer desviar, desvia-o. Por merecer, por merecimento. É porque ele nunca seguiu o caminho do bem. Escolheu o caminho do mal. Então Allah desviou, assim como ele queria. وَمَنْ يَشَىٰ يَجْعَلْهُ عَلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. E para quem Allah quiser também, direciona-lhe para o caminho da retidão, porque ele assim escolheu. Então, isso tudo depende do nosso esforço, estimados irmãos. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Aqui o versículo vira-se já para a nossa própria natureza. A natureza do ser humano, estimados irmãos, é que o ser humano, quando está a viver bem sem nenhum perigo, ele não quer ouvir nada. Diz que, ah, esse dini, não, deixa lá, não precisa ser fanático. Mas quando está numa aflição, recorda-se de Allah. Quando está numa aflição, basta saber que vai preso, por exemplo, corre logo para o masjid, é o primeiro a chegar na hora da al-fajr. Você até pergunta: o senhor dormiu aqui? Diz que não, começa a fazer duá, já faz salat, tudo, porque está numa aflição. Mas quando aquela aflição passa, como é que ele fica? Esquece tudo aquilo. É por essa razão que Allah SWT pergunta: Qul ara'aita, como já viram, in atakum azabullah, se vos chegar o castigo de Allah, ou atatkum as-sa'atu, ou chegar-vos o qiyamah, de repente, a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin, vocês irão invocar outra divindade além de Allah, se sois verazes? Estas situações nós temos estado sempre a ver. Quando houve tsunami, o mundo todo estava a rezar. Aqui em Moçambique também, quando experimentamos aquelas questões de terremoto, aqui na cidade de Maputo, pessoas todas saíram dos prédios a correr, outros até esqueceram-se até dos seus filhos. Para que aquela aflição? Naquele momento, as igrejas estavam abertas, você apanha as pessoas ali a fazerem doar, outros até querem dormir no masjid. Você pergunta: mas olha, deixaste a cama confortável lá em casa? Ele diz que não, se for para morrer, prefiro morrer aqui mesmo. É que se você não tem imã, mesmo que durmas dentro do Alcaba, vais ter que te confrontar com o teu destino terrível. Então, o local em si não confere nada. Então, veja, o ser humano nestes momentos de crise, ele no fundo reconhece que tem um Criador. Ya Allah, livra-me disto. Ya Allah, se você me livrar disto, vou jejuar 60 dias. Ya Allah, se você me livrar disto, vou dar caridade, mashallah. Eu nunca mais vou deixar de fazer salat. Quando aquela aflição passa, esquece que prometeu que ia jejuar 60 dias, 2 meses. Então, procura por um sheikh e diz: olha, sheikh, eu fiz uma promessa assim, assim, assim. Acha que aquela promessa é válida? Você diz que não, a promessa é válida. Está bem, mas eu o jejum posso fazer uma vez a outra. Pelo menos uma vez por ano, até completar. Isso, quando é que isto aparece? Porque ele já saiu daquela aflição. Mas quando voltar, há de vir de novo. Estimados irmãos, nós recebemos aqui aflições de muitas pessoas, até aflições estranhas. Uma vez veio o nosso irmão aqui todo aflito, estava pronto para cumprir tudo o que Allah manda. E qual era a aflição? Simplesmente porque estava a tentar conquistar o coração de uma moça. Sheikh, Allah, se Allah ajudar-me a mudar o coração dela, então eu não vou dar mesmo caridade. Vale fazer promessa, não é? Sabe? Este é o ser humano, nos momentos críticos da sua vida, ele recorda-se que tem um Criador. Então é isso que o versículo está a chamar a nossa
a nossa atenção e diz: Qul ara'aitakum. Vocês já viram? Ara'aitakum, já viram? In atakum azabullahi. Se vos chegar o castigo de Allah, ou atatkum as-sa'a, ou chegar-vos o qiyamat. As-sa'a aqui é a hora, é o qiyamat. Ou atatkum as-sa'a. Aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Então, haverá um outro Deus que vocês vão invocar além de Allah? Naturalmente vai ser Allah subhanahu wa ta'ala. É por isso Allah logo responde e diz: Bal iyyahu tad'un. Mas somente a Ele vocês invocarão. Fayakshifu ma tad'una ilayhi. E somente Ele é capaz de vos livrar da vossa aflição. Insha'a, se quiser. Wa tansawna ma tushrikun. E nesse momento vocês se esquecem de todos os parceiros que atribuíram a Allah subhanahu wa ta'ala. Wa laqad arsalna ila umamin min qablik. Nós enviamos antes de ti mensageiros para outros povos. Fa akhadnahum bil ba'sa. E quando esses povos rejeitaram, nós os açoitamos com as dificuldades. Wa ad-darra. La'allahum yatadarra'un. Para que eles pudessem, pelo menos, pedirem socorro a Allah subhanahu wa ta'ala. Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Quando lhes chegou as aflições que nós mandamos, não é? Quando lhes chegou isso tudo, se eles tivessem se humilhado perante nós, tadarra'u, walakin qasat qulubuhum, mas seus corações se endureceram. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. E o Shaitan abrilhantou-lhes aquilo que eles praticavam. Estimados irmãos, quando há aflição, o que o versículo está a nos dizer aqui é que quando há uma aflição, as pessoas dividem-se em dois grupos. Uns, aquela aflição leva-os a reconhecerem a Allah e mudam radicalmente de vida. Passam a viver na retidão. São pessoas que não cumpriam, mas caíram na aflição, sofreram tanto, e aquele sofrimento fez com que brotasse dentro deles o imã, e eles seguem o caminho certo. Mas há outros que na aflição pioram ainda a mergulhar nos pecados, e nunca voltam. Isso acontece conosco também, estimados irmãos. Há pessoas que passam por várias dificuldades e tornam-se humildes e pensam nos outros. Quer dizer, ele passou por uma doença, sofreu tanto, então quando melhorou, às vezes até melhora de forma milagrosa, de repente diz que não, eu vou investir todos os meus bens para ajudar aqueles que também padecem da mesma doença da qual eu padecia. Mas há outros que quando sofrem e depois saem daquele sofrimento, diz que não vou ajudar os outros para sentir aquilo que eu senti. Até às vezes encontramos professores assim, maltratam os alunos, não há nenhum aluno que consegue tirar 20 na disciplina dele. Você pergunta, mas o que é que se passa? Você não estás a dar bem aulas? Ele diz que não, eu quando era aluno também sofri, nunca tirei 20. Então ele também tem que sofrer aquilo que eu sofri. Isto é maldade, não é? Isto é maldade, porque se você sofreu no passado, eu não tenho culpa, porque não estive lá. Talvez se eu estivesse contigo no passado, eu teria te ajudado. Mas eu não estive. Portanto, agora, como é que você vai descarregar toda a tua mágoa em mim por coisas que passaram no passado? Não é? Coisas que aconteceram no passado. Então, há pessoas assim também. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos aqui: falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Então, essas pessoas, quando entraram em aflições, sofreram, em vez de aproveitar esse momento para voltarem contritos para Allah subhanahu wa ta'ala, não, seus corações endureceram e pioraram mais nisso, e o shaytan aproveitou-se também, abrilhantou. Por exemplo, há pessoas que
durante a sua infância passaram na pobreza, passavam mal para comer, às vezes passava durante 24 horas só tinha uma refeição, era obrigado, não sei, até a ir apanhar na lixeira qualquer coisa para comer, sofreu, não tinha. Então agora que cresceu, Allah deu-lhe bens, ele já tem. Quando olha para os necessitados, diz que não, vão buscar, eu também sofri, não posso vos dar, prefiro deitar no lixo a comida. Mas porque os outros, quer dizer, isto é ter o coração endurecido. E é isto que Allah não quer ver nos crentes. O crente é aquela pessoa que ele não toma o seu sofrimento para depois espalhar sofrimento para os outros. Não. Se ele sofreu, foram circunstâncias. Mas agora, com a graça de Allah, Allah mudou a sua vida. Então ele tem que beneficiar os outros também, para não permitir que os outros sofram tal como ele sofreu. Esta aqui é a postura de um crente. Estimados irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala quer aniquilar uma nação, o que é que faz? Esta é outra lei. É outra lei. Quando Allah quer aniquilar uma nação, o que é que faz? Quando quer aniquilar um povo, quer dizimar, quer exterminar, o que é que faz? Vejam o versículo a seguir. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in. Allah envia os mensageiros, envia os admoestadores, que vão alertar aquele povo. Escolha, o caminho da retidão é este, o caminho da falsidade é este, sigam este caminho, não sigam aquele. E o que é que eles fazem? Eles simplesmente rejeitam as advertências dos mensageiros. E isso o Corão considera como esquecimento, negligência. E quando isso acontece, Allah faz uma coisa. Allah abre as portas da prosperidade para esse povo. Se você ver um povo que rejeitou a mensagem de Allah, banalizou os valores morais e mergulhou nos valores materiais, de repente, Allah abre as portas do sucesso e do progresso. Esse é um aviso, preste atenção. Quando isso acontece, é bom prestar atenção. Fatahna alayhim abwaba kulli shay. Nós abrimos as portas de todas as coisas para eles. Vida fácil, dinheiro fácil, já tudo facilitado. Tudo só para diversão. Isto é sinal de que Allah quer aniquilar esse povo. Vejam só. Primeiro Allah manda mensageiros. Os mensageiros divulgam a mensagem e o povo rejeita. Ao rejeitar a mensagem, Allah abre as portas da prosperidade para esse povo. É aviso. Quando Allah abre essas portas da prosperidade, diz: Hatta idha farihu bima utu. Até que quando eles começam a se regozijar com aquilo que Allah lhes deu, tem de tudo. Não tem problemas? Akhadnahum baghtatan. Então nós os aniquilamos de forma, quer dizer, os aniquilamos instantaneamente. Não há aviso. Não há aviso. Estimados irmãos, há uma cidade que foi aniquilada, uma cidade chamada Pompei. Até fizeram filmes desses episódios. Pompei foi uma dessas cidades. Então, vejam só, se nós pegarmos este versículo e pensarmos na nossa realidade cá em Moçambique, no passado os nossos avós não tinham o que nós temos hoje em termos de facilidades materiais. No passado, até recentemente, nos anos 80, se você quisesse falar com alguém via telefone, o que é que acontecia? Tinhas que ir à central. Talvez Baita Tia pode nos ajudar a explicar isso. Ele entende melhor essas coisas. Aconteceram no passado. Tinhas que ir lá à central. Depois, ainda talvez encontravas outras pessoas. Tinhas que marcar bicho até chegar a tua vez.
depois dar o número e a central ligar para aquela cidade para ver se a linha está disponível, depois de lá a central ligar para a casa desse teu familiar e depois atender. E não falavas muito tempo, pouco tempo só, pronto. A geração de agora não conhece telegrama, não conhece. Cobrava-se por cada letra. Já viram isso? Agora, hoje você nem precisa. Hoje as pessoas já perderam a habilidade de escrever uma carta, não sabem? Porque tudo agora é só mensagem. Está a falar agora, entras no WhatsApp, até podes ver a imagem, estão ali a conversar. São facilidades. Entretanto, quando olhamos para o lado moral, a ética moral, naqueles anos havia mais moral do que hoje. O que é que está a acontecer? Isto é desenvolvimento ou é isto que o Corão está a dizer? Hoje a vida tornou-se muito mais fácil. Tornou-se muito mais fácil. As pessoas até estudam online. Não precisa até viajar para ir fazer cursos. As pessoas online fazem cursos. Então, tudo isso acontece. São facilidades que Allah está a nos dar. Entretanto, a par destas facilidades, estamos cada vez mais distantes das orientações de Allah. Então, isto é uma advertência, é um alerta, é aviso. Cuidado, estão já a pisar a linha vermelha. E o mundo todo está assim. Então, quando Allah quer aniquilar um povo, faz isso. Basta você ver um povo incrédulo, que rejeita a mensagem, mas está a viver numa prosperidade, não vale a pena ambicionar isso. Não vale a pena ambicionar. Então, أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَاهُمْ مُبْلِسُونَ. Então, nós levamos imediatamente, e veja só qual será o final deles. Triste. فَقُتُعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا. Dessa forma, Allah corta. Aquele povo iníquo é como se fosse uma cauda que Allah cortou. Povo iníquo, injusto. E no final, o que é que Allah diz? Walhamdulillahi Rabbil Alameen. E todos os louvores pertencem a Allah por ter aniquilado. Quer dizer, aquele povo incrédulo, aquele povo... o povo injusto é como se fosse algo anormal no nosso organismo e Allah corta aquilo, tira. Então, é por isso que temos que ter cuidado às civilizações modernas que temos hoje. Essas grandes potências que temos hoje. Esta é uma advertência. Então, não pensem que toda aquela riqueza que existe no mundo é porque as pessoas são diferentes das pessoas do passado e que Allah gosta tanto delas. Não, este é um aviso e nós temos que ter cuidado. Os nossos pais não é que não tinham capacidade de serem talvez até multimilionários, mas tiveram a vida que tiveram em defesa dos valores nos quais eles acreditavam. Em defesa desses valores, estimados irmãos. Então já chegou a hora do Adhan, e nós vamos terminar aqui no versículo 45 para, inshallah, na próxima semana continuarmos a partir do versículo 46. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.